Gospel FM. Está no ar, momento de reflexão. Havia um rapaz, um moço, e ele estava indo muito mal na escola. Ele não gostava de estudar, não se interessava, gazeava a aula. As suas notas e o seu comportamento eram uma decepção para os seus pais. E esses pais, como bons cristãos, sonhavam em vê-lo formado e bem-sucedido. Um certo dia, aquele pai propôs um acordo ao filho. Ele disse assim: olha, filho, se você mudar o seu comportamento, se você se dedicar aos estudos, e se conseguir ser aprovado no vestibular para a faculdade de medicina, então eu vou te dar um carro de presente. O rapaz mudou da água para o vinho. Claro, por causa do carro. Ele passou a estudar como nunca fizera e a ter um comportamento exemplar. O pai estava muito feliz, mas assim mesmo o pai tinha uma preocupação. Ele sabia que a mudança no seu filho não era fruto de uma conversão sincera, mas apenas do interesse em obter o automóvel. E isso não era bom. O rapaz seguia os estudos e aguardava o resultado de seus esforços. Assim, o grande dia chegou. Ele fora aprovado para o curso de medicina. Como havia prometido, aquele pai convidou a família toda e todos os amigos para uma festa de comemoração. O rapaz tinha por certo que na festa o pai lhe daria aquele carro, aquele automóvel. Pedindo a palavra, o pai elogiou o resultado obtido pelo filho e passou às suas mãos uma caixa de presentes. Crendo que ali estavam as chaves do carro, o rapaz abriu emocionado o pacote. Mas não era a chave do carro. Para sua surpresa e decepção, era uma Bíblia. E ele ficou visivelmente decepcionado. Ele não disse nada. A partir daquele dia, o silêncio e a distância separavam pai e filho. O jovem se sentia traído e agora lutava para ser independente. Não queria mais saber de casa, não queria mais saber de família, do pai, da mãe. Deixou a casa dos pais e foi morar no campus da universidade. Raramente mandava notícias. O tempo passou. Ele se formou. Conseguiu um emprego em um bom hospital e se esqueceu completamente do pai. Todas as tentativas do pai para reatar os laços foram em vão. Até que um dia, já velho e muito triste com a situação, adoeceu e não resistiu, faleceu. No enterro, a mãe entregou ao filho, indiferente, a Bíblia que tinha sido o último presente do pai e que havia sido deixada para trás. De volta à sua casa, o rapaz, que nunca perdoara o pai, foi colocar a Bíblia numa estante. E foi aí que notou que havia um envelope dentro dela. E quando abriu, encontrou uma carta e um cheque. A carta dizia: meu querido filho, eu sei o quanto você deseja ter um carro. Eu prometi, e aqui está o cheque, para que você escolha aquele que mais te agradar. No entanto, eu fiz questão de lhe dar um presente ainda melhor: a Bíblia Sagrada. Nela você aprenderá o amor a Deus e a fazer o bem, não pelo prazer da recompensa, mas pela gratidão e pelo dever de consciência. Corroído pelo remorso, aquele filho caiu em profundo pranto. Como é triste a vida de quem não sabe perdoar.
Eu era assim. Eu não sabia e nem queria perdoar. E foi difícil aprender a perdoar. Mas quando eu consegui... Ah, meu querido e minha querida, é como se um grande peso que estivesse nas minhas costas fosse tirado. Não saber perdoar, não querer perdoar, leva a erros terríveis e a um fim ainda pior. Então, antes que seja tarde, ore a Deus, converse com Deus, diga: Deus, me ajuda a perdoar. Eu não quero ficar com essa mágoa dessa pessoa, meu parente, meu pai, minha mãe, seja quem for. Perdoe aquele a quem você pensa ter lhe feito mal. Talvez, se você olhar com bastante cuidado, você vai ver que há também um cheque escondido em todas as adversidades da vida. Que Deus te abençoe. Perdoar é muito mais que estender a mão e dizer: eu te perdoo, meu irmão. Usar a voz é fácil, apertar a mão também. O difícil é revelar o coração. Mas se o coração perdoar, é fácil perceber, pois o coração é cúmplice do olhar. Perdão que sai do coração é joia rara de encontrar, e está na sinceridade de um olhar. Se eu te machuquei, reconheço que errei. Eu agora percebi quanto mal eu te causei. Como vou falar de amor se eu não souber amar? Eu preciso de você para me ensinar. Eu me arrependi e revelei meu coração. Agora é sua vez ensinar uma lição. Preciso de você pra conhecer a dor ou conhecer a força do perdão. Preciso de você para me ensinar. Eu me arrependi e revelei meu coração. Agora é sua vez de me ensinar uma lição. Preciso de você para conhecer a dor ou conhecer a força do perdão. Força do perdão. Sérgio Lopes.